episódio, ó. Olá, pessoal. Mel Gibson falando com vocês. tá vendo? Não era Richard Gere? Não, mudei. Agora mudei. Você sabe que galera é Richard Gere? Tá na casa do Daniel e da Natália aqui. Falou, vou filmar um pouco aqui. Não, mas Johnny Gibson já não sabe demais, né? Richard Gere, você não sabe como se é, pô. Ó o Hirão aqui, o Daniel. Fala, Daniel. E aí? Fala, Hirão. E aí? Tá na casa do Daniel, falou o Daniel da Natália, olha só. Teve espaguete, depois espaguete, ó, pipoca doce. Ó o filho do Daniel aqui. Agora vamos ver o meu amor fazendo aeróbica. Primeiro deixa. Olha aí! Vai perder, ó. Calma aí. Olha só. Isso aqui é repórter. Ana Paula, no seu momento de desconcentração, né, amor? Vai. Vai. Vai, tá. Fazer igual, hein? Olha lá. Por que eu não estou fazendo? Olha lá, agora foi. Quer fazer mais alto para acompanhar o ritmo da música? Aumenta o som da TV, aí dá pra ouvir a música. Fala qual foi o cardápio do almoço, né? Aqui, muito bom. Dá o controle dela. Foi bom, é. Foi macarronada, frango, e saladinha, tá muito bom. E uma cerveja ótima. Ai, amor, parou por quê? Tem que gritar, hein? É. Bom, já marquei. Vamos filmar a filha da Natália e do Daniel. Vai. Bonita, né? Linda, olha só, já tá grandona já. Então isso aí, olha que bonito. Muito bom, né? Ah, que boliche esse? Mostra a latinha, Hiro. Deixa eu ver essa latinha de cerveja aí. Kirin. Da Kirin, né? É, coco não sei o quê. Ah, tem mais fácil. Dá pra comparar com o quê? Kaiser do Brasil? Mais ou menos, né? Nada a ver, pô. Kaiser. Você comparar uma cerveja importada japonesa com uma Kaiser? Ah, mas é gostoso. Aqui é o quarto deles, aqui, ó, da criançada. Richard, o quê? Não, virei Mel Gibson agora, amor. Mel Gibson? Tá, meu Deus do céu. Mostra a bola aqui. Ah, vou mostrar a bola, ó. A bola que o Dani comprou. Nossa, opa, diferente do Brasil. Valeu pro Coit, olha que linda. Bola do Brasil é quadrada, essa aqui é redonda, né? Essa bola é da Copa. Ó, FIFA. FIFA, deixa eu ver, 2010, FIFA World Cup. Bom, e se eu fizer 10 embaixadas, tiro 10 mil pra você rapanha, hein? Que? Não, bola no chão. Não, você não, é assim, bola no chão. Levanta e... Não. Vai, no chão. Ah, no chão eu vou quebrar a televisão da Natália. 10 mil, se você perder a carta, ganha, hein? Pera aí, vamos ver. Vamos filmar o pé, vai lá. Vai. Próxima. Ah, não. Próxima. Mozão, você não quer ganhar 10 mil mesmo, né? Pelo jeito. Chega. Não. Bom, cuidado, não, mano. A Paula vai jogar o boliche que ela vai acertar. Vou lá no boliche. Vai jogar o boliche que ela vai acertar. Dá um bye-bye pra sua mãe. Bye-bye. Abraça lá, só. Chega.